Olá, galera. Eu sou Monique Danello, repórter do Esporte Interativo. Estou aqui para fazer um convite muito especial para você. Você que é estudante de jornalismo, você que já é jornalista, ou então você que é de qualquer outra profissão. Mas tem vontade de entrar nesse mundo dos esportes, no mundo do futebol. Neste sábado, dia 21 de setembro, no IAJ da Barra da Tijuca, começa o curso Muito Além do Jornalismo Esportivo, coordenado pela Fernanda Gentil, repórter da TV Globo. É uma oportunidade única, com grandes profissionais do mercado, gente com muita experiência, muita história para contar, gente que hoje encontrou o caminho do sucesso, mas que já bateu cabeça muitas vezes e a vida é assim, gente. Então, não perca. Essa oportunidade uma oportunidade única um grande curso eu estarei lá na sala de aula espero você para sentar numa cadeira lá do meu lado vamos nessa.